Vamos lá. Atleta Daniel Jacinto. Já fez partido? Aqui com o salto. 1,5. E os 4 metros. Epá. Isso está aí, está na linha? Tá. Então espera aí. É? Aqui está 4,10 metros. Tá. Mas fica, fica na filmagem e tudo. Agora sim. 4 metros. Era o último. Mais para trás, para dar a volta. Pelo menos esta, justamente. Está? Estás? 3, 2, 1, vai! Dois. 3, 4, 5, 6, salto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 25 segundos. A brincadeira. 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20 segundos. Dez, cinco, quatro, três, dois, um, vai. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, vamos, vamos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 10 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um, vai. Um, dois, três, quatro, vamos, vamos, vamos. Cinco, seis, sete, 8, 9, tenta acelerar um bocadinho, 10, 11,
12, tens 20 segundos, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5 segundos, 8, 9, 10, 11, tá a tempo. E o 11, estava quase a ficar com os pés, não sei se conta. Eu não vou repetir.